E aí, gente, olha só, bom dia, bom dia para você. Domingão, hein? Chegou o fim de semana e nesse domingão eu tenho ofertas super especiais para você. As melhores ofertas, as melhores lojas e novidades, todo domingo, você sabe. É aqui na telinha da RIC TV Record. Então eu vou parar de papo, vamos direto ao que interessa, porque a partir de agora está no ar, Motor Clube, para você. Olá, minha gente. Olha só, começando com o pé direito, trazendo o que é de melhor. Vamos falar já diretamente de Lupa Automóveis. Você quer saber? Olha só uma dica para você ter noção da qualidade dos automóveis que você vai encontrar aqui na Lupa. Já começa pela apresentação da loja. Olha só. Olha o jardinzinho bonitinho na frente da loja, tudo caprichadinho. Aí você já tem uma ideia de como é o tratamento com o carro que você vai comprar, não é verdade? Dá uma olhadinha. Que tal você levar agora para sua garagem? New Beetle esse é um 2008 2.0 com ar-condicionado digital, direção, Vitra trave elétrica, alarme, CD Player, roda de liga leve, farol de neblina. Esse carro completo, maravilhoso. Tá bonito esse carro. E você leva esse New Beetle hoje para sua garagem por apenas R$ 44.800. Aproveite. Bom, gente, agora está olhando esse carro C4 Picasso. Esse carro é maravilhoso. Agora é o seguinte. Tem um amigo chamado seu Valmiro Rocha, seu Valmiro Rocha, lá da cidade de Brusque, que ele vem no final de semana aqui, assiste o programa e depois fica pegando no pé. Ô sogro, <laughs> ô sogro, não fala assim comigo, olha o carro que eu tenho pra você, C4 Picasso, eu sei que você gosta que esse carro é grande, olha o tamanho de Picasso, Picasso grande, bonito, top de linha, esse C4 que você tá vendo, computador de bordo, ar-condicionado, digital, direção, vidro, trava elétrica, alarme, banco de couro, som com controle no volante, ele já vem com pedal shift no, pra você fazer a troca de câmbio naquela letra no volante, rodas de liga leve, farol de neblina, top de linha, um GLX 2.0, ano 2011. Esse carro top, top de linha por apenas R$ 69.900. Agora é o seguinte: vamos falar, continuar trazendo ofertas super especiais, mas agora eu quero Volkswagen. Esse que você está vendo na sua telinha é um Voyage 1.6 Comfort Line, ano 2010. Ar-condicionado, direção, Vitra, que alarme completinho de tudo, roda de liga leve, farol de neblina. Gostou desse carro? Então você leva agora para sua casa por apenas R$ 34.800. Vamos falando de Citroën, olha só, Citroën C3, ano 2009, modelo exclusivo, 1.6, completo, esse carro além de ser completo, com câmbio automático, o ano 2009, o preço, 35 mil reais, aproveite, financiamento super especial, as taxas estão caindo, é hora de você comprar, trocar o seu carro, meu amigo, Volkswagen Golf, esse Golf 1.6 Sportline, Ano 2010. Ar-condicionado digital, direção hidráulica, vidro, trave elétrico, alarme, retrovisor elétrico, roda de liga leve, ABS, airbag duplo, bancos em couro, computador de bordo, MP3 para você curtir aquela música. Esse carro maravilhoso. O pessoal já está aproveitando, olhando, meu amigo. Então, se eles não levaram, ele pode ser sim. Mas vem depressa, vem depressa que é agora. Esse Golf maravilhoso para você. Quer saber quanto? e 44.800. Aproveite. Aí, um completo para você: Peugeot 206, quatro portas, modelo Felini, Ano 2004. Completo. Precinho? Hoje para você, e 21.800. Apenas R$ 21.800. Aproveite. Se você procura um carro com amplo espaço interno, boa capacidade de carga no porta malas olha esse sedã Corsa Joy. Maravilhoso, hein? Ano 2005. Esse carro vem com trava elétrica, alarme, desembaçador do vidro traseiro, ar quente, sulfil, calha de chuva. E ainda vem com para-choque e retrovisor pintados na cor do veículo. Precinho dele? Barato, barato demais. R$ 20.800. Não perca tempo. E para finalizar aqui no Lupa Automóveis tem para você gol, olha só esse gol 1.0 Trend, ano 2009, carro com direção hidráulica, vidro elétrica, alarme, roda de liga leve, rodas TSW, carrinho quatro portas. Esse carro tá barato, esse gol bonito por apenas 26.900. 26.900. Liga agora 3348 9800 3348 9800. Lupa Automóveis, associado à Sovesque, trazendo cada vez mais qualidade para você. Aproveite. Bora, minha gente. Olha só um novo conceito na hora de comprar, trocar o seu carro. Uma loja show de bola, com qualidades super especiais para você. Além daquela promoção de financiamento, com taxas a partir... Olha só, está aqui, está a faixa. Financiamento com taxas a partir de R$ 0,99. A partir de R$ 0,99. Eu estou falando de nova... Nova Multimarcos, meu amigo Edson, meu amigo Vius, todo mundo aqui trazendo melhor pra você. Vem pra cá, vamos começar. Eu vou mostrar aqui, ó, esse Polo, ano 2011, Polo Sedan, 2011. Legalizado, rebaixado, completo, top de linha. Olha o detalhe dessa roda. Top do jeito que ele tá por apenas R$ 44,900. Vale a pena. Olha essa saveiro, coisa Linda no de 2009. Se você quer autoritar, essa é uma saveiro trend. Carro zero quilômetro, tem esse share pra você. Esse é um antigo. Essa caminhonete ano 2012, zero quilômetro, top de linha. Top de linha. Vale a pena. Vou mostrar a EcoSport. Ou melhor, meu amigo, confundir Captiva com a EcoSport. É como eu digo, eu tenho que ir na ótica soberana, Fabrício. Eu não estou mais enxergando direito. E o problema de visão não tem para ninguém. É a ótica soberana que é a antiga. A ótica corujinha, 26 anos de mercado, meu amigo. Aí sabe o que faz. Tá aqui, ó. Captiva. Opa, agora estou enxergando direitinho. Essa Captiva no 2009... Top de linha 3.6 ano 2009 completa automática, banco de cor tem tudo é bag duplo ABS 69.800 você leva agora para sua casa vem para cá Fabrício vou mostrar Peugeot 307 1.6 Flex ano 2011 na cor branca completo mais banco de cor teto solar top de linha valor dele 47.800 deixa eu ver um negocinho aqui deixa eu ver se é automático ah não esse é o manual esse é o manual mas olha na cor branca tá maravilhoso vale a pena hein, 47.800 e você leva agora para sua casa confira na linha da Sherry, eu mostrei o Tigo para você, zero quilômetro. Tem também esse, que é o Sherry QQ, zero quilômetro, completinho. Chery Cielo 1.6, modelo hatch, completinho de tudo também, você vai encontrar aqui na Nova Multimarcas. E o outro Chery que você vai encontrar com 5 anos de garantia é esse Chery S18 1.3 bi-combustível 2012, completinho de tudo, esse Chery 32.990, olha, vale a pena, 32.990, é o espaço do zero aqui da Nova Multimarcas. Aí você vai encontrar sedãs como esse Vectra, olha só esse Vectra, coisa linda, hein? Maravilhoso, 2.0 elegância, completinho de tudo. Vectra 2.0 elegância, completinho de tudo. E também Honda Civic, ar-direção, vidro, travel, elétrica, alarme, completinho de tudo. Esse carro maravilhoso pode ser seu, pode, vai combinar certinho na sua garagem. Tudo isso em um só endereço, aqui na Nova Multimarcas. Entre no site agora, você vai ver as fotos com preço tudo mais. E a partir de segunda-feira você já pode ligar, para dar aquela passadinha aqui na loja. O telefone é Edson? 3248-2368. 3248-2368. É só ligar. Você só vai gastar o dinheiro, amigo. Tic, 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 tic Fechou. Nova Multimarcas. É pra cá. Bora, minha gente. Agora vamos falar de Beto. Beto Veículos com 2T. É, Beto com 2T. Não confunda. Beto Veículos trazendo sempre o melhor para você. Toda semana é assim. Hoje eu vou fazer diferente, eu não vou ficar preso num carro só. Fabrício vai dando uma passadinha e tu vai vendo o estoque. Você vai ver aí na sua casa, meu amigo. Desde Corsa, Corsinha Wind, Gol geração 3, ano 2001. Tem Renault Crio, tudo carro barato, carro bom de financiamento. Olha só, Citroën C3, Gol Bolinha tem para você com preço super especial. Renault Sandero, ano 2009, quatro portas. Tem também Ford Ka 2009, tem Fiesta 2008, tem várias opções. Renault Crio Sedan, tem caminhonetes, automóveis nacionais importantes. Tudo que você procura aqui no Beto Veículos. E não para por aí, não, vem comigo, vamos conferindo. Vamos Se vamos continuar na linha de utilitária. Tem para você montana LS, ano 2012. Olha só, Montana LS ano 2012, tem aqui para você. Quer ganhar um dinheirinho fazendo um frete? Tem essa aqui pra você, que é uma K2700, ano 2009, cabine estendida. Ela é pra. Seis pessoas, cinco pessoas, mais a caçambinha. Olha, vale a pena, ainda Dá para ganhar um dinheirinho legal. Você leva toda a equipe para trabalho e ainda leva os equipamentos para o trabalho ali atrás. Vale a pena. Você quer ganhar dinheiro? Olha só, aqui é o carrinho. Essa é a caminhadinha. Tem essa Tucson, ano 2010, top de linha, completa, mais banco de couro e câmbio automático. Tem também... Senic, Renault Senic ano 2003 completa mais banco de couro 2003 também é um ano desse estilo Estilo top de linha completo mais banco de couro ano 2003 E tem muito mais Aqui no pátio que não falta são ofertas para você Então ligue agora Beto Veículos 3348-0014 Ou 3046-0114 Beto Veículos, dê aquela ligadinha, dê aquela passadinha aqui E na hora de você comprar o seu carro é como eu sempre digo Chama o um bom negócio, chama Beto! Chama o Beto, meu amigo. Vem pra cá. Mas existe nada melhor do que você guardar aquela lembrança bem nítida na sua memória, na é verdade? E pra você viver melhores momentos, ver as cores da vida, curtir com mais emoção, o dia a dia, você tem que o quê? Enxergar direito. O que era é Ótica Corujinha? Com todo o atendimento, aquela qualidade no atendimento, um ótimo atendimento, profissionais qualificados, as melhores marcas, tudo que a Ótica Corujinha oferecia para você, agora é ótica soberana. Marcas de grife, tudo isso você vai encontrar aqui na Ótica Soberana. Você também tem um laboratório próprio, laboratório digital de última geração. Lentes à pronta entrega, você vai lá com a sua receita. Você precisa só para dar uma ah, corrigida na lente da direita, só na vista da esquerda, não tem problema. Lentes a pronta entrega, afinal de contas, são 26 anos de mercado e com certeza os melhores óculos você vai encontrar na Ótica Soberana. Ótica Soberana aqui em Itajaí são dois endereços para melhor atender você. Ótica Soberana, ela tem dois endereços para melhor atender você. No Calçadão desse luz lá todo mundo conhece, a antiga Ótica Corujinha, agora Soberana, e também no Edifício Liberti. Então não perca tempo, em qualquer das lojas você vai ser bem atendido, vai encontrar os melhores produtos, dê uma passadinha na Ótica Soberana e faça o melhor negócio. Você vai enxergar bem melhor, até na hora de comprar um carro, você vai enxergar a cor muito melhor. Aproveite! Olá, minha gente, olha só, vamos nessa, não vamos parar não, temos que vender carro e vamos vender. Agora nós estamos aqui na Alto Brasil, Alto Brasil Veículos, e como eu sempre digo, é a única que são duas lojas para melhor atender, uma na frente da outra, aqui na Caninana. Lado direito, Alto Brasil. Lado esquerdo, Alto Brasil. E ofertas super especiais para vocês, que então estão perca vem comigo. Já quero mostrar dois Palio completo para você. Dois Palio ELX. Esse que você tá vendo é um 2009 na cor branca, quatro portas, completo. Ar, direção, vidro, trave elétrica, alarme, empador, vidro traseiro, completinho de tudo, aerofólio, maravilhoso. Quer ver o outro? Vem comigo. E o outro Palio, meu amigo, tá aqui 2007, também ELX. Outro carro completinho de tudo E além desse carro aqui ser completo Mais airbag duplo, meu amigo 2007 Palha LX completo, mais airbag duplo Aproveite Já vou aproveitar também que estou aqui na Auto Brasil E mostrar na linha da Fiat, esse Ano 2007, carro maravilhoso Baixíssima quilometragem, procedência garantida Tem também Citroën C3, olha só Renault Logan, olha só Esse carro aqui tem uma capacidade no porta-mala incrível Renault Logan, meu amigo, olha só Olha o tamanho, hein para botar cachorro, papagaio e marcar com a sogra, todo mundo aqui dentro e sair passeando numa boa. A minha sogra nunca, pensa numa mulher gorda. Sogra, tô brincando. Esse carro é maravilhoso para você. Agora vamos falar de carro completo. Doblo Adventure. Olha só que maravilhoso ano 2006, motor 1.8. Ar condicionado tem, direção tem também, vidro, trave elétrica, é completinho de tudo. Roda de liga leve, farol de neblina. Esse carro é muito bonito. Muito espaçoso, você é um carro para toda a família, boa capacidade de carga no porta-mala. É um carro bonito, ou seja, tem tudo que você procura. A única coisa que falta nesse carro é você atrás do volante. Então a oportunidade é essa. Vem para Alto Brasil. Bom, gente, conforto é tudo, né? Conforto, economia. E esse Fox tem tudo isso para você. É um Fox 1.0 ano 2006 com ar-condicionado e direção hidráulica. Esse carro é confortável e econômico. Aproveite. Agora, como num truque de mágica, nós vamos dar um pulinho até o outro lado da rua, na Alto Brasil. Pulando e chegando. <laughs> Ai, meu Deus do céu. É, quero ver você pular do um lado do ponto da rua. Isso aqui é coisa de MacGyver, meu amigo. Vamos lá, vamos ver o que a gente vai vender aqui hoje. O que é que vamos vender vamos ver esse Clio aqui, ó. Olha esse Renault Clio para você, Autentic. Esse carro que você está vendo é completo. Área condicionado, direção, vidro, trava elétrica e alarme. O ano 2006. Celta 2004, olha só esse carro 1.0 VHC, 4 portas. Para quem procura um carro super econômico, esse é o carro. Aproveite. Mais um carro completo, gente. Só que na Auto Brasil, essa que você está vendo agora, a Palio HLX, 1.8. O Andela é 2008, ela é completinha de tudo, mais rodas de liga leve. E para finalizar, tem para você Ford Fiesta, 4 portas. Esse Ford Fiesta é um 2008 Flex, ou seja, bicombustível. Aproveite. Venha para cá e faça você também o melhor negócio. É só aqui na Alto Brasil, só para você. Não perca tempo. Aproveite. Se você procura fazer o melhor negócio, se você procura comprar um carro de qualidade, se você procura tudo isso, mas com preço baixo, então você tem o endereço certo aqui na Caninana, meu amigo. Sabe qual é? Sabe qual é? Mas eu vou falar para você: Mavel Multimarcas. Esse é o nome, essa é a loja, Marvel Multimarcas. Sejam bem-vindos. Vamos começar com esse C4 Palas, modelo exclusivo, ano 2010, top de linha, top, top ar-condicionado digital, direção, vidro, travelétrica, alarme, câmbio automático, banco de cor, som, controle no volante, computador de bordo, tem tudo, ABS, airbag, tudo, tudo, por apenas R$ reais. Esse é o mais completo da categoria, aproveite. E na linha daqui, ó, você vai encontrar esse que é um Soul, que é a Soul ano 2010. Esse carro vem com ar-condicionado, direção, vidro, trava elétrica, alarme, roda de liga leve, farol de neblina, que é o normal, completinho de tudo. Além disso, bancos em couro, câmera de ré, Sensor de estacionamento. Esse é o mais completo da categoria, meu amigo. Câmbio, automático, tem, tem tudo. É o mais completo. Está maravilhoso esse carro. E hoje você pode levar ele para a sua garagem, realizar o seu sonho, deixar a sua esposa feliz, tudo isso por apenas 54.500. Quanto é que vale a realização do sonho, não é verdade? Então, às vezes a gente fica sonhando, ah, eu quero um som, quero um som. Meu amigo, abre um pouquinho a mão, tira a mão do bolso. 54.500 você leva agora para sua casa e você pode financiar. E ó, vai uma dica minha aqui, ó, até 48 vezes. 60 vezes você perde dinheiro. 48 vezes é ideal para você financiar. Taxa de juros caíram, então é a hora. Realize o seu sonho. Mavel Multimarcas. Olha só, oferece para você Peugeot 307, modelinho 1.6, 4 portas, ano 2008, completo. Além de ser completo, rodas de liga leve, roda 17 e ele vai por apenas 35 mil reais. Isso é carro de 38 mil. É meu amigo, 38 mil é o preço do mercado. 35 mil você leva agora. 35 mil reais e esse carro é seu. Tu imagina essa Saveiro, ano 99, Saveiro Bolinha, branquinha, coisa linda, hein? Essa Saveiro, ano 99, tô repetindo para você: CL1,6 com vidro elétrico, ar-condicionado, para-choque retrovisor na cor do veículo, som instalado para você curtir aquela musiquinha, aquele somzinho romântico, a sua esposa, bancos em couro, lona marítima. Essa Saveiro, com tudo isso, ela sai por apenas 14 mil reais. Tá barato demais, gente. É loucura, loucura. 14 mil reais, mas é para você agora, só aqui na Mavel. Venha segunda-feira rapidinho e leve pra sua casa. Não perca essa oportunidade, aproveite. Eu não paro por aí não, agora vamos de Corsa. Corsa Sedan Classic, modelo LS, ano 2011, completo. ar condicionado direção, vidro, trave elétrica, alarme. Rodas de liga leve, roda 15. Ele já vem emplacado pra você por apenas 28 mil reais. Agora vamos ver, olha só. Produtos com preço bem abaixo do mercado. Bis. Essa Bis, ano é 2008, com partida elétrica. Essa Bis, hoje, ela sai para você por R$ 3.900. O valor dela é em torno de R$ 5.000. R$ 4.800, 5.000. 3.900. Bis com partida elétrica, ano 2008. Não perca a oportunidade. Agora aqui, Fabrício, vou mostrar aqui no lado, tem mais uma BIS para você. Olha só, está aqui na sua telinha. BIS ano 2007, também com partida elétrica 3.500. A 2007, 3.500 e a 2008, 3.900. Elas são completas com partida elétrica, super econômica e bem abaixo do preço do mercado. Você vai ganhar em torno de 1.000, 1.200 reais de desconto numa BIS. Isso é uma loucura! Bom, gente, para finalizar aqui na Mavel Multimarca, vamos com um repassezinho para você, que é esse Celta 4 Portas. Esse é o que estar tá na sua telinha no 2003, limpador, desembaçador, do vidro traseiro, para-choque na cor do veículo, ar-condicionado e apenas R$ 12.500. É valor de repasse. 12.500, está barato demais. Então liga agora, 3046-0075. 3046-0075. E com certeza, meu amigo. Abra o olho. Você vai fazer um grande negócio. E se você não consegue enxergar um melhor negócio, só tem uma coisa a fazer. Você não está enxergando direito. Ótica soberana. Alô, seu Jaime. Ótica so... oh, Deus, seu... A ótica soberana tem o melhor para você. Quase atropelado. Quem precisa de óculos sou eu. É para cá. Marvel ultimarcas. <laughs> É isso aí, gente. Olha só. Já trocou seu carro? Já comprou? Ainda não? Ó, oh, faz o seguinte: a partir de segunda-feira você vai na loja, dá uma ligadinha. E eu sempre digo: hoje não esqueça, entra no site, acessa. Você vai encontrar muito mais fotos, muito mais ofertas com foto, com preço e tudo mais. Agora é o seguinte: já falando em preço, vamos falar em promoção. E promoção que vale a pena, serve car tem pra você. Dá uma olhadinha. A Servicar, sempre com os melhores acessórios e peças para automotores, está com uma super promoção. Kit vidro elétrico R$ 499,00. Alarme R$ 139,00. Módulo de potência Hotstar R$ 499,00. E ainda uma grande linha de equipamentos de segurança: acessórios para picape, películas e banco em couro. Venha para a Servicar, temos os melhores produtos para seu veículo. Servicar em Itajaí e Camboriú. Vamos lá, minha gente. Agora vamos falar de Celo, Celo Automóveis, aqui na cidade de na Caninana. E também selo Automóveis, ali na cidade de Ilhota. Alô, você de Ilhota, Celo Automóveis, aí na sua cidade. Vá lá, faça uma visita. Fala que você viu na televisão aqui pela Rick Record. Você vai ter um promoçãozinho, um preço super especial. E aqui em aí também tem o um Marcelo, que é tudo sela automóveis. Então vamos lá rapidinho. Vou mostrar aqui, ó. Export 1.6, completinho de tudo na cor branca. Tem esse Fiat Ideia. Você tá vendo a sua telinha? Ano 2011, completa 1.6, câmbio automatizado. Top de linha. Uma hora dessa eu vou fazer uma matéria para explicar qual é a diferença do câmbio automático para o câmbio automatizado. Talvez, se não nessa semana, mas na próxima semana eu devo trazer uma matéria dessa para você. Olha só, Fuscão 76, meu amigo, todo original, vale a pena. Esse carro maravilhoso. Aquele parque que está ali no lado é um 2001, paliozinho 2001. Quatro portas, roda de galeve, super econômico ideal para bater no dia a dia. Vamos falar também aqui ó, de Ford Car, esse Ford Car no 2010 bi-combustível. esse carro tá bonito, o carro ideal aí é pra cidade, meu amigo, carro fácil de estacionar, um tamanho compacto, vale a pena, tem Uno, Uno aqui na sua telinha, olha só, carro econômico, outro carro, esse aqui é pau pra toda obra, meu amigo, esse Uninho aqui, esse é forte, ano é 2004, motor 1.0 Fire, tem esse Palio 2006 pra você, tem Gol completo, olha só, 2010 modelo de trend, esse é um trend, 2010 completinho de tudo, como também esse Renault Grand Tour, olha só, essa Grand Tour é uma 2009 completar direção, vidro trava elétrica, alarme, roda de galeve, som com controle no volante, amplo espaço interno, boa capacidade de carga no porta-mala, tudo isso aqui no Celo Automóveis. Quer saber o telefone do Celo? É o 3248 2950. Aqui tá já, e tem também ali Ilhota. Mas agora eu vou mostrar também um pedacinho do Marcelo, que também é Celo Automóveis. Vamos dar uma olhadinha? Vem comigo! E continuando, continuando com Celo Automóveis, agora olha só, o Marcelo, o Marcelo Automóveis. Vamos ver o que tem aqui pra você, tem Crossfox 1.6 ano 2007 completo, tem pra você Astra ano 2010 modelo hatch, também completinho de tudo, olha esse Celta ano 2010, quatro portas 1.7, 1.0 VHC, carro maravilhoso, se você quer um carro rápido, um foguete, tem esse Jetta, esse é um 2.5, é o 5 cilindros, ano 2007, top de linha, além de ser completo, ar é digital, banco de couro, câmbio automático, top, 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 top. top. Esse repasse, vem cá um pouquinho, vem cá, vem, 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 vem cá, vem ah, cá, é fica ali, isso aqui ganha quase 10 mil por mês, não fica fazendo nada. Meu amigo, é o seguinte, essa Parati, qual é o ano, esse repasse, e qual é o valor, hoje, para vender? Olha só, Parati 97, 1.6, 8 válvulas, completinha, é, ar-condicionado, vidro elétrico, direção hidráulica, para levar hoje, 10 mil reais apenas. 10 pirinhas para levar, Parati 97, repasse aí pra você. para você. Parati repasse, completa 1.6, qual é o ano? 97. 97. E o preço? Não acredito. 10 mil reais hoje, só hoje. Aqui no Marcelo Automóveis. Então, meu amigo, não perca tempo. Olha só, só não compra o um carro quem não quer. Fala com o nosso amigo que ganha quase 10 mil reais por mês. Tá rico esse meu por isso que ele tá rindo. Ó. Ele não é aquele que, que tem que ganhar 800, 500 por mês. Ó, 10 mil. É a diferença de sorriso. Aí pra cá, você vai fazer o melhor negócio agora. Confira. Olá, minha gente. Olha só, tô chegando agora aqui na Edcar Multimarcas e rapidinho quero trazer o que é de melhor pra você. Afinal de contas, quem aqui não quer trocar de carro, comprar o um carro, realizar o sonho Aquele carro que você procurava há tanto tempo? Essa é a hora certa de você comprar. As taxas de juros abaixaram. Pra você ter uma ideia, aqui na Edcar Multimarcas você vai encontrar taxas a partir de 0,89. Olha só, taxas de juros a partir de 0,89. Loucura, loucura, loucura. Então não tem o que fazer, é só aproveitar. Olha esse Civic, Honda Civic, é no 2008 ar-condicionado, direção, vidro, trave elétrica, alarme, banco de couro, câmbio automático. Esse Civic tá maravilhoso, é top, top de linha, aproveite. Aqui ao lado tem também, na linha da Volkswagen, esse Fox, ano 2009, olha só. Fox, ano 2009, também completinho de tudo. Aproveite, vamos falar de Gol, Gol geração 5, ano 2011. Ou melhor, vou falar de Gol, mas esse é um Voyage. <laughs> Meu Deus do céu. Ei, Adalberto, o que, que a idade faz, né? É pra cá, vai. Isso é, é a vista, problema de vista. E quando isso acontece, só a ódio que eu é sou mesmo. Lá do meu amigo seu Jaime. Ô seu Jaime, tá vendo? Olha aqui. E você que tem esse problema Adalberto. Adalberto enxerga muito direito. Já passou lá? Então vai Ah, já passou, meu amigo. Esse é o Adalberto, ele é o famoso boi cigano. Aí tem o touro bandido, que é o Marcelo, está escondido por aí. É o seguinte, é de carro de marca, é assim, meu amigo Aqui é seriedade e descontração na hora de comprar Gostou dessa, né? Na hora de comprar o seu carro Esse Voyage é completo, ano 2011 Tem esse Corsinha, esse Corsa Sedan No 2005, com área e direção Também, esse carro, 0 quilômetro Vamos falar de Vectra, Vectra Elegância No 2006, já que eu mostrei Esse Corsa Classic, 0 km, Que tal você levar agora Essa, que é uma SUV Tô falando dessa Duster, olha só, a Renault Duster Ano 2013, já é o modelo 2013 ela é top de linha, ar-condicionado, direção, vidro, trava alarme, farol neblina Todo kit, tem o, todo kit multimídia Ela tem bluetooth inteligente, meu amigo Você pode passar, pro, ela pega do seu, do seu celular Tanto o seu arquivo de música, como também a sua agenda Ou seja, ela tem um sistema de som inteligente Ela vem com câmera de ré, sensor de estacionamento, maravilhosa Top de linha, essa é a Duster 2013, zero quilômetro pra você Essa é Sportage está na sua telinha no 2010 Completa de tudo, ar, direção vidro, travelétrica, alarme, bando de couro, câmbio automático, top de linha. Se você procura uma caminhonete que vale a pena, está aqui, ó. Essa Sportage de 2010, top. Só na Ed Carmo de Marcas, confira. Outro carro maravilhoso, Sandero, Sandero 1.6, ano 2009, completo, mais banco de couro. Tem aqui, ó, mais um Fox, ano 2005, com vidro elétrico, trava elétrica, alarme, ar quente, desembaçador, limpador do vidro traseiro. Ford Fiesta 2007, está aqui para você. 2008, tem também, você escolhe 2007 ou 2008. Mais um Sandero, esse 2011. E que tal você aproveitar Astra? Esse Astra que está sua telinha agora, no 2010, modelo hatch, na cor branca. Carro bonito, completo de tudo, vale a pena. Completo também, Celta. Celta completinho no 2010, além de ser completo, o Celta ele vem com chave, aquele code chave, que é aquele sistema de segurança que já vem na chave para sua maior segurança. Tá aqui, ó, completinho de tudo esse Celta para você. Tem Prisma, tem Astra, tem tudo que você procura em um só endereço. Aqui na Ed Carro Multimarcas tem também certificado de garantia por escrito. Na hora de negociar o seu carro, você vai ganhar um certificado de garantia. Lá vai estar tudo especificado e é por escrito, para que você possa ter tranquilidade na hora de comprar o seu carro. Então não perca a oportunidade de fazer o melhor negócio. Edcar Multimarcas, taxas a partir de 0,89, certificado de garantia por escrito, e além de tudo, associada à Asovesc. Tudo isso aqui na Edcar Multimarcas. Fala com o Eden, fala com o Marcelo, com o Adalberto, toda a equipe de vendas esperando por você para oferecer o que há é de melhor. Agora é o seguinte, vamos fazer o seguinte, meu amigo, você tem ali um carrão, só que você comprou, não tinha teto solar. A oportunidade de você ter teto solar no seu carro, teto solar original, instalado por uma equipe preparada, qualificada na própria fábrica. Eu tô falando de Servicar. Vou fazer o seguinte. Dá uma olhadinha no vídeo que eu tenho para você. Servicar, confira. É isso aí, gente, olha só. Falei novidades, então vamos lá, vamos direto para Servicar, aonde eu vou trazer o seguinte para você: teto solar, Hã? Teto solar manual e também teto solar elétricos originais para veículos nacionais importados, toda a linha de veículos nacionais importados. É simplesmente teto solar da UE Bastos, que é a maior empresa de tetos solares do mundo. 100 anos de tradição, é a primeira no mundo. E aqui você simplesmente vai encontrar profissionais preparados e qualificados para instalar o seu teto solar. Independente do modelo do seu carro, meu amigo. Independente do modelo. Dá uma passadinha no Servicar, fala com o Sandro. A Servicar é exclusiva. E você pode pagar o teto solar, meu amiguinho, até seis vezes sem juros. Olha só, seis vezes no cartão, sem juros. Tudo isso aqui na Serve Car, do meu amigo Sandro, para você. Então não perca tempo. Dá uma ligadinha, fala com o Sandro e com a equipe de vendas e você vai ver que realmente vale a pena. Dá uma valorizada, um up no seu carro. Confira, dá uma passadinha lá. É isso aí, gente. Olha só. Por é só. Muito obrigado. Obrigado pela companhia, pela audiência. Já sabem, domingo, a partir das 9h30, eu vou estar aqui de novo, se Deus quiser, com mais um Motor Clube para você. Fique com Deus e até semana que vem. Tchau.